firme, companheiro. Tem um aqui, ó. Só se queria aquela água, né? Tá muito lateira já de seco. Eu vou falar ali. Escorregar, hein? Caramba. Era aqui a placa, né? É. Vou esperar uma trilhinha, senão... Hã? Assim não, esperava que aqui tinha, né?
Olha o chuvisco, né? Chuva arada. Deve ser linda, olha o tamanho dela, viu? Isso deu para encostar na parede. E olha agora.